comemoramos o Dia Internacional do Consumidor e estamos aqui para celebrar as raízes do direito do consumidor no Brasil e as raízes do nosso escritório na sua atuação no Brasil. E buscamos então discutir como esse direito do consumidor foi criado, por onde ele caminhou e qual o presente do direito do consumidor e o futuro, quais os desafios do direito do consumidor e da sociedade. E a gente celebra com o Dr. Kazuo Watanabe, que fundou o Grupo de Direito do Consumidor do Escritório há 25 anos, e com a Renata Amaral, que é a sócia responsável pela área no Brasil. Muito obrigada, Dr. Kazuo. Dr. Kazuo, a gente queria que você pudesse contar um pouco para a nova geração, para os nossos clientes, como que vocês pensaram o direito do consumidor, a comissão, como foi a implementação do direito do consumidor no Brasil, porque ele já era muito discutido e debatido fora, e vocês também buscaram essas inspirações. Então, quais foram os desafios que vocês enfrentaram? Muito bem. O Dr. Filomeno, ele diz corretamente que o Código do Consumidor é uma conquista do movimento consumerista que existia antes da Constituição de 88. E quando a redemocratização do país, constituinte, tentando discutir a nova carta política, esse movimento consumerista que já estava criado desde final da década de 70, mas com ascensão na década de 80, pressionou os constituintes, né, para que realmente desse um avanço na proteção do consumidor. E então, o código, ou a proteção do consumidor através do código, é uma resultante da Constituição de 88. Mas a Constituição de 88 é resultado de um movimento consumista que já existia. Né? Dizer, não importamos isso do exterior. O modelo, dizer, do estatuto jurídico, sim, teve influência a modelos de alguns países mais avançados. Né? Mas o movimento consumista já existia no país. E quando da discussão e da implementação efetiva das normas novas de proteção do consumidor, como é que isso foi recebido, Dr. Kazuo? Como é que os clientes recebiam como uma novidade ou como algo com que eles já estavam acostumados a lidar? Primeiro preciso então dizer que foi constituída a comissão. A comissão foi presidida, coordenada pela provisorada Perina Grenoble, e essa comissão foi integrada por mais 4, com um total 5. E quem constituiu a comissão foi o ministro Pierre Bach, que na época ele era ex-deputado e presidia no Ministério da Justiça a Comissão de Defesa do Consumidor. Eu tive a honra de fazer parte dessa comissão e ainda começamos a fazer reuniões antes mesmo da aprovação da Constituição. E aí, além dos 5 membros iniciais, professor Arrada, Filomeno Brito, José Montenari, professor Fismarck, ou vários outros juízes foram se incorporando, como Dragon Benjamin, Nelson Nery, e todos eles contribuíram fazendo estudo de legislações estrangeiras que estavam mais avançadas do que ele tem. Porque o nosso sistema estava no Código Civil, uma legislação esparsa, esse sistema não dava uma proteção efetiva aos consumidores. E com a discussão da comissão,
parte processual, fundamentalmente, eu tive a participação junto com a professorada, ela ia ao nosso escritório lá na Martiniano de Carvalho, né? Praticamente toda a parte processual nasceu na Martiniano de Carvalho, com a professorada liderando. E nasceu, então, com a contribuição de todos esses juristas que estudaram a legislação estrangeira e se atuou nessa legislação bastante avançada no campo material, no campo penal e também no campo processual. Agora, quando foi aprovada, nós começamos a divulgar. O escritório formou uma comissão, que naquela época, além de mim, integrava o Hércules, depois o Rodrigo Salles. E nós fazíamos visita aos às nossas clientes. Nós expunhamos as coisas. Expunhamos as linhas gerais do código. E o escopo não era tão grande assim, porque lá fora as empresas estrangeiras que vinham de outros países já tinham o hábito de enfrentar uma inflação mais severa na parte do setor. Mas de qualquer forma foi um espanto, porque a Veria adotou o princípio da responsabilidade objetiva, na parte processual, de tela coletiva. Né? Então, tinha coisas bastante diferentes daquilo que existia. Então, doutor Cazu, a gente gostaria de ouvir um pouco do senhor como que a tutela processual foi se solidificando dentro de um sistema de defesa do consumidor, principalmente nas vias administrativas e judicial. Opa. O código parte do princípio de que a defesa do consumidor cabe fundamentalmente ao Estado, mas com a participação ativa da sociedade. Né? Então, o Estado, no âmbito do Estado, ou do poder público, né? Nós temos os entes administrativos, né? Como o PROCON, e as instituições, como a Defensoria, o Ministério Público, e o próprio Judiciário. Né? Mas no âmbito da sociedade, a ideia do legislador é de que a sociedade se organizaria mais, formando associações. E já existia naquela época, por exemplo, o IDEC. O IDEC nasceu antes do Código, antes mesmo da Constituição de 88. Muito bem. A defesa, então, é feita por todos. Mas o Estado, fundamentalmente, tem essa obrigação. E isso, a Constituição diz que a defesa do consumidor é uma garantia fundamental, do direito fundamental, né, do cidadão e da coletividade também. Né? Então, eu felizmente, eu acho que no Brasil já existia o Ministério Público em vários estados, já se dedicando à defesa do consumidor. No estado de São Paulo, por exemplo, antes do Código, antes da Constituição mesmo, já havia o PROCON, que era um serviço, hoje é fundação. Né? E o PROCON trabalhava em parceria com a Procuradoria-Geral, e não tinha a legitimação para entrar em juízo, tinha que receber em nome do Estado, e o Ministério Público também participava. Então, aqui na cidade de São Paulo, havia, na região de Itaim-Bibi, né, o PROCON e o Ministério Público trabalhando juntos. Né? Agora, no campo processual, o Código trouxe uma inovação muito importante, não só reforçando os provimentos jurisdicionais, mas criando uma ação coletiva que não existia até então. Existia ação coletiva para tutela de interesse difuso, mas para tutela de interesses individuais homogêneos, né, dos consumidores, né,
foi criação do Código de Defesa do Consumidor. Eu acho que foi um avanço extremamente importante nos países da família civil law. O Brasil é o país pioneiro na criação dessa ação coletiva. Hoje, essa ação ainda tem que ser aperfeiçoada um pouco mais, porque está demorando muito para se chegar ao fim. Recentemente, o Supremo Tribunal Federal homologou até um acordo no âmbito da ação coletiva, dessa ação coletiva, em relação aos poupadores, a remuneração das cadeiras de poupança. Isso recentemente, quer dizer, está homologado, acho que semana passada, se não me engano. Enfim, quer dizer, houve avanço não só na tutela administrativa, com a organização melhor do Estado, né, e seus organismos, como também na parte processual, principalmente com a criação de uma nova modalidade de ação coletiva. E o senhor acha que os meios alternativos de solução de conflitos possa ser uma solução para essa dificuldade que a gente enfrenta nas ações coletivas, tendo o tempo despendido? Eu acho que é fundamental. Agora, não só para melhorar, porque eu acho que o fundamental é a tutela do consumidor. Né? E a melhor tutela que se consegue obter é aquela que demanda menos tempo, né? E possibilita as partes em conflito, no caso consumidor e fornecedor, a continuidade do relacionamento. Né? Isso é importante. Manter o vínculo, né? Manter o vínculo. E uma sentença do juiz, né, rompe ordinariamente esse vínculo. Ao passo que uma solução amigável por meio de conciliação ou mediação possibilita a manutenção do vínculo. Né? Isso é extremamente importante. É interessante esse ponto. Nós vemos muitos clientes colocando que essas marcas são muito admiradas, são amadas muitas vezes pelos consumidores. Exato. Então, é uma forma de solução de conflitos que não quebre esse vínculo, é extremamente importante, porque o fornecedor também não quer entrar numa briga com o seu consumidor, ele quer ter mais uma oportunidade de estabelecer um vínculo de confiança, de admiração. E interessante colocar, Dr. Caso, acho a posição do Ministério Público, né, desde esse início, porque nós vemos hoje muito forte. Claro, em todo o cenário que nós estamos vivendo, a atuação do Ministério Público nas mais diversas esferas. E nós tivemos alguns casos em que nós tivemos um processo de aprendizado junto com as autoridades. Então, chegamos a levar computadores para demonstrar o funcionamento de um determinado produto ou serviço e demonstrar que as informações eram efetivamente prestadas durante, por exemplo, uma compra de um serviço. Então, as autoridades também têm um processo hoje de aprendizado de alguns produtos e de alguns serviços que são novos para todos, são novos para os consumidores e são novos para as autoridades. Muitas vezes a gente observa uma conduta reativa da autoridade em passar a investigar, mas é mais um processo de compreensão e entendimento do produto ou do serviço do que propriamente de verificar uma ilegalidade. Então, acho que também é uma aproximação interessante que a gente acaba testemunhando no dia a dia. E olhando para o futuro, os desafios que os fornecedores, os consumidores e a sociedade enfrentam são imensos, porque hoje, como a gente vai encaixar o direito à informação em uma diversidade de produtos imensa, onde os fornecedores caminham junto com a antropologia do consumo para entender quais produtos os consumidores querem e também com soluções que nos são trazidas, né? Então, soluções para o dia a dia.
E aí, talvez o fornecedor ele tenha que entender como educar esse consumidor, como explicar para o consumidor usar esse produto, como será a comunicação mercadológica e no momento pós-venda para manter esse vínculo e eles irem criem juntos e amadureçam essa relação para a gente cada vez menos ter que buscar o judiciário ou discussões muito grandes que acabam expondo a marca, o consumidor e prejudicando, né, todos. Um outro ponto que é interessante do nosso dia a dia do escritório, que muitas vezes o fornecedor ele vem preocupado até mais com a exposição e com a ideia de que ele não quer perder a admiração do consumidor do que propriamente com uma decisão judicial contrária, né? Então hoje a força de um blog ou de uma mídia social ela é tão ou mais poderosa do que a própria decisão contrária que pode vir daqui a muitos anos e já está descontextualizada. E aí nessa ideia de ter uma forma de solução mais mediadora, mais imediata, eu acho que vem muito no anseio do consumidor e do fornecedor que também quer ter, que não quer ter essa relação mais desgastada, né? Ele quer resolver e fortalecer essa relação. Nós vemos que o que nós fazíamos no passado, que era aquela pesquisa de jurisprudência, hoje ela é uma pesquisa da jurisprudência, dos blogs, sites como o IDEC, de outras entidades. Então, hoje é toda uma... a gente vê uma extensão muito maior desses públicos que exercem uma pressão sobre o consumidor e sobre o fornecedor. É verdade. Dr. Cazu e Renata, acho que um dos grandes desafios que nós enfrentamos hoje no escritório é a regionalização e a internacionalização do direito do consumidor, porque a empresa ela está comercializando para o mundo inteiro ao mesmo tempo. Então, que ferramentas a gente está pensando e vai pensar para o futuro em como endereçar isso e garantir que o consumidor seja atendido de uma forma eficiente e igual em todos os países. Acho que existe um dilema que é o quanto o consumidor precisa e quer ser protegido dentro desse cenário, né? Então, um serviço que, por exemplo, é oferecido em inglês, uma informação que vem de um fornecedor de fora em inglês. Será que ela é totalmente imprestável? Será que ela não serve para um determinado público consumidor que se sofisticou no sentido de que está acostumado com essa informação recebida de um fornecedor, seja de mercadorias ou de jogos, né? Então, eu acho que outros desafios começam a se colocar e soluções precisam ser pensadas em conjunto para atender tanto o fornecedor, mas mais do que isso, o consumidor que quer ter acesso a esse serviço. Então, o fato, por exemplo, de uma determinada informação não estar em língua portuguesa, será que para um determinado público consumidor ela não serviu para informar? Então, são questões que a gente enfrenta no dia a dia, tenta buscar soluções por meio de informações complementares prestadas ao consumidor, mas que são uma evolução, parece inevitável. Nesse campo, existe a globalização mundial, e oferta mundial, e há também deslocamento de consumidores nacionais para o exterior, turismo, viagem de negócio. E acabam adquirindo produtos que são ofertados não nacionalmente, mas internacionalmente, nesse mundo globalizado. Tanto é que já há jurisprudência no país, né, que o
produto assim ofertado globalmente, a empresa que lançou deve assumir a garantia não só no local em que vendeu, comercializou, mas também aqui no Brasil, se ele consumidor em relação ao Brasil, ele traz para o Brasil, e se tem alguma, essa empresa tem filial, tem representante, precisa assumir essa garantia, que é uma oferta mundial. Mas nesse campo, eu acho que o que deve prevalecer é o bom senso. E o próprio código traz normas no sentido de que a proteção do consumidor, a legislação é baseada no equilíbrio entre a proteção do consumidor e a necessidade de desenvolvimento econômico e tecnológico do país. Nesse equilíbrio, tem que levar em conta aquilo que ordinariamente acontece, ou, por exemplo, a compra feita, às vezes, no exterior de uma pessoa que atua numa área específica de um equipamento para ele, o manual que é escrito em inglês é suficiente, sim, até melhor do que o manual traduzido. E no nosso escritório já tivemos esse problema de alguns agentes policiais começaram a prender gerentes de supermercados, porque não tinha tradução de manual, tradução por inteiro. E eu ainda naquela época estava mais ativa, né? Nós fizemos um diálogo com o Ministério Público, e o Ministério Público entendeu perfeitamente que havia que fazer essa distinção entre aquilo que o manual traz para técnicos e aquilo que é necessário para o consumidor em geral, de nível, geral, mas não técnico avançado. E aí fizemos um termo de ajustamento, assumindo a obrigação de traduzir determinadas informações relevantes, não todo mundo. Então, esse tipo de solução se baseia principalmente nesse equilíbrio entre duas coisas, né? Proteção do consumidor e a necessidade de desenvolvimento econômico e tecnológico do país. A parte mais instigante do código é ele caminha com a sociedade, né? Então a gente vê que os princípios, os direitos básicos, eles continuam atendendo às demandas mais inovadoras que a sociedade nos traz. Então isso eu acho muito, muito instigante do código, e é esse senso de equilíbrio e bom senso, que talvez seja a medida de sempre se avaliar os princípios, os deveres, direitos, frente às situações novas que a gente enfrenta e continuará enfrentando, porque a inovação sempre nos surpreende com soluções e desafios. Então, essa é a grande mágica do código, assim. É verdade.